Have you ever felt? Are you listening? Damn. Galera do Narguile Club, tudo tranquilo com vocês? Como vocês viram na abertura do vídeo, agora em fevereiro rolou mais uma Expo Ruca Brasil. E esse ano as marcas estão de parabéns. Os stands tiveram interatividade, sorteio de brindes, entre várias outras coisas. As marcas realmente profissionalizaram o Narguile no Brasil. E falando em Expo Ruca Brasil, eu fui júri do primeiro Ruca Battle da América Latina. E como forma de presente, os russos me deram alguns brindes. E um deles é esse lindo narguile que eu vou fazer review hoje para vocês. Esse é o VG304, narguile fabricado pela marca russa Soft Smoke. E segundo os russos, é a marca número 1 deles lá. Esse é um narguile especial do Ruka Battle, um narguile dado para os júris da competição. Porém, você encontra o mesmo narguile com diversas cores no site da marca, que eu vou deixar aqui na descrição para vocês. E o preço dele é bem razoável, pois o narguile já vem completo, apenas faltando o roche para você poder utilizá-lo. E em torno de R$450, já convertendo na moeda russa, sem o frete, é claro. Have you ever felt? Are you listening? Damn. O acabamento do narguilé é incrível, ele é inteiro feito de aço inoxidável. O seu coração é bem delicado com acabamento preto fosco, já a sua pintura é feita em anodização, no meu caso laranja, com acabamento realmente impecável, não vi uma marca de defeito na pintura. O prato que acompanha o kit é bem simples, tem apenas o logo da marca gravado. Porém tem um diferencial, ele é rosqueado na parte de cima. O que é um padrão dos narguilés fabricados na Europa. O que é padrão também na Europa são os narguilés serem rosqueados no seu vaso. O que não é um problema do VG304, pois ele segue o padrão com borracha. O encaixe de mangueira é um padrão bem legal também. Você não precisa de uma contrapiteira para encaixar a sua mangueira. Ele já vem com encaixe no próprio coração do narguilé. É só você encaixar qualquer mangueira que desejar. O respiro é bem padrão e tem 6 furos. Uma simples purgada e você consegue esvaziar toda a fumaça que tem dentro do vaso. A Downstain já vem com difusor. Só que diferentes dos encontrados aqui no Brasil, ele não é furos, eles são cortes laterais. O que na verdade não muda nada na questão funcional, só na estética. Eu achei bem legal. O vaso, apesar de ser pintado todo de laranja, possui um visor na parte de trás para que você possa ver o nível da água. Facilita muito na hora da montagem. Have you ever felt? Are you listening? Damn. A mangueira que acompanha o seu narguile é de silicone com a piteira também em aço inoxidável, com acabamento preto fosco e o logo da marca gravado a laser. A puxada do narguile é excelente.
bem leve, seguindo bastante os padrões dos nossos narguilés nacionais. Se você tiver como importar um narguilé da Rússia ou se tiver de passeio por lá e resolver comprar um, com certeza é uma excelente compra. Além de ter um excelente acabamento e uma puxada ótima, o narguilé tem um preço muito, muito atrativo por vir completo. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais uma Rukaview, com a primeira vez um narguilé russo. E vão vir muitos outros produtos russos que eu ganhei e pretendo fazer review para vocês. Não deixem de curtir as nossas redes sociais, se inscrever no nosso canal e deixar aquela curtida bacana. Até o próximo vídeo, um abraço!